Fala, massa atleticana, galera que está sempre ligada nas redes sociais do Galo. Hoje eu estou aqui com o nosso goleiro Vitor, com um oferecimento de Vilma Alimentos, que agora é nossa parceira também no prêmio escolhido pela massa. Vitor foi escolhido aí no jogo contra o Palmeiras, grandes defesas, mais um pênalti defendido, né, Vitor? Parabéns. Obrigado a todos aí pela escolha, pelos votos, pelo carinho. Estou feliz por receber o prêmio aí. E agora dá continuidade no Campeonato Brasileiro para evoluirmos aí. Valeu. Então, galera, fique ligado sempre aí depois dos jogos do Galo, a votação do escolhido pela massa, oferecimento Vilma Alimentos.